just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go. Meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Ah. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês, gente? Ah. E aí, segundona braba, feriadão e eu tô como? Aqui ó. Rita Lee, ó. Ah. Eu sou a Rita Lee. É a única referência que me veio que usa esse tipo de óculos, gente. Se vocês puderem dar outras referências aqui embaixo, ah, Crista! O pessoal usa esse óculos! Sei lá quem usa esse óculos também! Ah, no caso, eu tô que nem azul. Porque eu peguei da azul esse óculos só pra esconder estrategicamente as olheiras, ó. Eu gosto desse óculos que ele cai aqui no nariz, ó. E aí ele esconde a olheira. Aqui a olheira, ó. Olheira aqui, né? Aí a gente coloca o óculos. Ele cai estrategicamente em cima da olheira. Olha só que mágico. Então vou ficar com ele porque eu tô cansado. Fui dormir tarde ontem. Fui dormir tarde. Bem tardinho. Bom dia Brasil, bom dia mundo. Bom dia segundona, bom dia feriado. Hoje temos programa Eu Fico Louco, feriadão. A gente não para. Programa Eu Fico Louco ao vivo hoje com o Cocielo. Não sei se o Cocielo vai trazer a Bia. Ele é meio enrolado. Perguntei pra ele, mas não responde. Aí aparece, aí responde pela metade. Ó, ontem meia-noite eu mandei pra ele. Vocês que sabem. Boa noite. Gael e Bia, encontro da década. Convite foi feito. O Júlio demora pra responder. Vamos ver. É até capaz dele chegar aqui na hora do programa e perguntar: você chamou a Bia? Você chamou nada? Não mandou WhatsApp, filha da puta. Deixa eu ver aqui. Ah, você mandou mensagem meu, filha da puta. Eu e o Ted e o Mauro, a gente imita o Cocielo assim, ele fica puto. Ele fala, pô, mas eu não falo assim. É que ele fala que seu filho é do... Aí a gente fica imitando ele assim pra ele e fala, ô, oh, nem faço assim não, seu filho do... Bom, o programa é só às 8 e até às 8 temos exatamente aí 7 horas, bastante tempo, a gente ainda vai almoçar, a sogrinha tá fazendo um almoço especial de feriado, vamos lá ver o que vai rolar. Hoje à noite, depois do programa, ainda vou pro Guarujá com a Azul, a gente vai dar uma relaxada, todo mundo voltando do feriado e a gente indo, né? A gente vai passar uma noite lá, a Azul ainda não foi pro Guaru depois que fechamos o contrato, ela tava gravando o clipe, eu acabei indo sozinho, então a gente vai junto, sem mais ninguém, só eu e ela, passar uma noite lá no Guaru, curtir amanhã, vocês vão acompanhar tudo aqui no reality, terça braba no Guarujá, e terça de madrugada, amanhã de madrugada a gente já volta também, porque quarta-feira temos campanha para gravar aqui em casa. É, moçada. Lembra que a gente fez o teste do Covid aqui, sabadão? Assistam lá o vídeo. A gente fez o teste para poder gravar essa campanha aqui em casa. Né, cara? Né, bebê? Né, bebê? E aí, vovó? E aí, beleza? Quer o óculos para você? É? Aqui, ó. Artista. Olha que artistaço. É Rita Lee, você. É o Tom John, é verdade. Eu tava pensando em referências que usavam esse óculos também. Eu só pensei na Rita Lee. É o Tom John também. É. É o homem dos óculos. Gostou? Gostou? Viu tudo vermelho? Quer de novo? Quer de novo? Eu coloco. Aí fica concentradão pra colocar. Isso. Ó, ó, ó. Nossa, que bebê chique. E você, vovó, tá aprontando aqui hoje pra gente? Almoço especial. Com arrozinho de brie. Selado no gergelim. Risoto de brie com salmão. Que delícia, né, cara? Ai, raspas de limão siciliano. Ai, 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 hein, cara? Papai já tá salivando aqui. Quer que eu coloque pra você? Eu coloco daqui. Só se você der um sorrisinho, papai. Ah! Deu um sorrisinho, papai. A habilidade do sorrisinho. E tem aquela tradição nesse canal, né, vovó? Quem vê o dente do Gael e não deixar o like nesse vídeo aqui, são quantos anos de azar? 7 anos de azar. 7 anos de azar pra quem viu seus dentão. Ó, vou colocar o óculos em você. Quem vai ficar com 7 anos de azar? Com certeza, todo mundo vai olhar o sorriso do Gael. Né? Prontinho. Vamos lá? Vamos lá falar com a mamãe? Mamãe? Chegou um bebê artistaço aqui. Nossa, que coisa mais maravilhosa! Que bebê lindo! É? Eu acho uma piscininha hoje, hein? É pular na piscina.
fazer bagunça na piscina. Vamos. Vamos fazer bagunça na piscina. Ai, não. Ai. Que você vai se enfiar aí, maluco? Ah, vai pegar controle. Controle do ar, olha só. Quer ligar o ar, cara? A gente liga mais tarde. Quando o Conselho chegar, a gente liga. Agora não precisa ainda. Ó, vou deixar aqui. Vem com o papai. Vem. Vamos lá. Vamos pra fora do estúdio. A habilidade de andar sempre presente aqui nos vídeos. Essa é uma que sempre tá aqui. A do sorrisinho é raro. Não é sempre que ele quer dar o sorrisinho. Dá sorrisinho. Não quero dar sorrisinho, papai. Quero andar. A habilidade de andar é que eu mais gosto. Chega de estúdio, que o estúdio tem muito fio, tem muita coisa que pode quebrar, né? Vamos fechar. Pronto. Você sabe a senha do administrador? Eu te passei a senha do administrador? Pode digitar aqui. Vai, digita. Digita lá. Abre. Cavalo do papai, não. Esse cavalo é sagrado. Dá a mão. Dá a mão. Vamos subir a escada, vai. Vamos ver se você já sabe subir a escada. Uau! Sem cair. Isso. Isso. Bora almoçar e piscininha, né? Olha lá. Coloca. Olha o filé. Uau. Cheiro bom, né? Olha aquele risoto ali, cara. Olha. Olha lá. Essa vovó, hein? Bom. Uhum. Provadíssimo. Hora da piscininha, cara. Em breve a Ale Pereirão vai reformar essa área nossa aqui, a área da churrasqueira. Aí vai ter um toldo aqui pra gente poder ficar com uma área de sombra, porque agora só tem sol aqui. Não tem nenhum cantinho de sombra. A gente vai colocar um ombrelone também em cima da piscina, vindo daqui do chão, cobrindo a piscina. Temos coisas a fazer ainda, né, cara? Vamos ali naquela sombrinha ali, ó. Vamos? Ah, tá. Continua quentinha. Tá, mesmo deixamos aberto essa noite, né? Ela continuou quente. A capa da piscina ali, ó. Vamos dar um mergulho. Ai, que delícia de água. Ai, que delícia de água. Ai, que delícia. Gostou? Gostoso, né? Gostoso? Prepara, Gael, e... Ai, que mergulhão. Deixa eu ver esse mergulhão de novo. Prepara, Gael, e... Cadê o mergulhão? Prepara. Uau! Que delícia! Que delícia! O mamãe chegou! O mamãe chegou! Ó, mamãe! A mamãe chegou, cara! Ai. Nossa! Nossa senhora! Nossa! Olha, ele vai te mostrar o mergulhão que ele tá Quero dando. Quero ver! Aqui, ó, Gael, mostra pra mamãe o mergulho. Prepara, Gael, e... Nossa! Que mergulho maluco! Parece o Chaves. Nossa! Levanta aqui, ó, o seu Madruga levanta aqui e faz um... Salte! Mergulho espirra, mergulho espirra. É que entra água no nariz. Ele tá escorregando. Opa. Mergulha pra mamãe ver. Prepara, Gael. E... Nossa! Uau! Que mergulhão! É, cara. Nossa, nossa! Pronto. Tô vestido. E o convidado chegou. Fala, esse é os puto! É a imitação do Ted. Gael, seus puto! O Ted, ele insiste nessa imitação. Ele gosta, que é assim, filha da puta. Mas ele fica triste quando eu zoei. Ele fica. Vem cá, vem conhecer a residência. Vou só pegar meu drink. Posso? Pega, ó, aqui, posso ó. Beber? Esse é o meu? Não, esse é o meu. O Rafa que preparou. Sou barman hoje. Ele já foi barman. Hoje eu não tô bebendo, tô só servindo. Não, já fui garçom, barman não. Eu sei. Garçom. Mas você sabe fazer um bom drink? Tem que saber, né? Tem que saber. Olha lá. Pegou o drinkzinho. Ginha, drink. Ô, mano. Ele chegou, já começou a fazer teste. Vamos mostrar a casa. Não conhece minha casa nova ainda, que já tá velha. Faz 6 meses que eu tô aqui. Filme? O que é esse filme? Por que? Por causa das câmeras? Olha isso aqui, mano. Um bagulho de madeira e o caralho.
Credo, tripofobia. Filma aqui. Tripofobia? Não dá? Por quê? Nossa, que nojo. A mãozinha. Prensa a mão aqui, ó. Prensa a mão assim. Nossa, credo. Aí vai quebrar, pô. Aí pegou. Vale 30 mil. Desconfigurou toda. Desconfigurou todo o meu ângulo aqui, ó. 30 mil, só o tripofobia. Cuidado com o fio aqui. Não, isso aqui, mano. Não, virou o programa, eu fico louco agora, já. Olha lá, de novo, tripofobia. 10 anos de canal, tem que se repaginar. Que isso? A porta fala? A porta fala. Porque, ó, fechou aqui, ó. Ó, acabou o horário comercial. Ah, ela conversa, eu não ouço o que ela fala. Ah, o que ela pronto. Tá falando? Ó. Asterisco, aí. Pronto, ó lá. Agora o estúdio fica bem-vindo à casa. Essa porra, vai acordar o Gael. Foi mal. Ó, bem-vindo à casa. Que é a sala de estar. Parece que eu tô em 2014. Eu tomando um negocinho, falando merda, você. Só faltou só o braço falando que veio dirigindo. Você tinha acabado de tirar a carta de habilitação, agora, lembra? Agora tamo bem. Ele chegava em casa com medo, ele tinha acabado de tirar a carta. Mostra aí no vídeo esse trecho. Não, eu vou colocar o VT. Cara, você tem 5 rádios, cara. Eu falei que assim que vocês chegassem, eu ia dar um tema pro Marcelo Rezende comentar. Marcelo Rezende, comente sobre pintos pequenos de coreanos. Ai, meu Deus. Japonês, cara. Coreano. Eu não sou coreano, lá, não faz bullying. Não faz nem volume na calça, meu irmão. Olha o tamanho da piroquinha. Olha lá, fica de quatro ainda, uma safada japonesa. O Byung fica indignado quando a gente fala de pintos pequenos. Mas é japonês. Mas ele é complexo, ele tá muito complexo. Isso, ele vinha dirigindo em casa, ele vinha dirigindo e falava... Ai, peguei a marginal, deu um medo. De Celta. E agora é pai, de ó. Celta. Maior medo da paternidade, não é dirigir na marginal. É, agora você virar pai, você tem medo de morrer, né? Não começa a ter medo de morrer? Eu tenho. Mas... Eu não tô pegando avião mais também. Tudo bem que teve a quarentena na pandemia, mas tudo que eu posso de ônibus eu vou. Ó, dá o comando pra você ver como a casa tecnológica que você não conhece. Fala assim, ó. Alexa, descer telão. Fala alto. Quem que é Alexa? Fala, ela vai descer o telão pra você. Vai ser definido para que horas? Ó, ela ouviu. Alexa! Descer telão. Oxi! Aí ela desce o telão. Que porra é essa, doido? É a tecnologia. Não, mas fica um inferno. O que é Alexa? É a mulher que coordena que tudo. Que porra de mulher? O que é isso? Olha lá, desceu, pronto. Aí coloca o Baby Shark. É a conversa? A Bia já ouve Baby Shark? É só pra ouvir Baby Shark esse telão. É tipo a Siri? É tipo a Siri da Amazon, entendeu? Vem cá, vem conhecer o resto da casa. Parece uma velha. Ó, aqui é onde você vai ficar quando você vier. Ô, meu quarto de visita. Isso aqui tá maior que a minha casa. Vou ficar bem demais aqui. É, aqui. Alexa! Não, aqui é só o botãozinho. Me dá um banho. Aqui, ó. Aqui é o quartinho de visita escuro. Mas cabe a família toda aqui? Tranquilo. Tem que ver a banheira da Bia aí pra ela tomar um banho. Vai ter que me prestar uma. Aqui, ó. Tem a banheira aqui, ó. Ah, não, tranquilo. Ó, dá pra tomar um banhozinho aí. Maravilha. Tranquilo? Dá pra vir? Porra! A gente tava falando deles virem passar uma semana, duas semanas aqui morando com a gente. O Júlio, a Tatá, a Bia. Eu vim morar aqui. Fechou? Aquele andar de baixo ali é meu. Fechou ali, então? Da escada. Então fechou. Não, ali é seu... eu não incomodo. Só de boa. Só be... Hã? Ah? Oi, vovó. E aí, Gael? Ele gritou muito? Acordou você, não? Tudo bom? Tá andando lá. Vem cá, deixa eu te dar um oi. Tudo bem? A última vez que ele te viu foi no chá de bebê, lembra? Não, ele não tava nem engatinhando. Não ainda. Tava nem engatinhando. Tudo bom? Nossa, ele ficou só a cara agora. Deixa eu deixar aqui, depois a gente conversa. Vem dar oi pro tio. Chegou um convidado aqui do Cris. Tá bom? Ah, não, pode continuar o call. Não vamos incomodar vocês, não. Tchau, Gael. Já a gente entra ao vivo. Gael, beijo. Beijo. Papai vai entrar ao vivo, tá? Da hora vai ser quando eu estiver rodando lá ao vivo e ele entrar lá, bater na porta, participar. E eu elogiava tanto ele que a Bia é boazinha igual. Igual, não chora. Lembra que eu ficava o tempo inteiro, nossa, o Gael é maravilhoso. Não chora, não é propaganda enganosa? Não, porque não o pai chora. Adora falar que o filho não chora e quando a galera vem no restaurante, chora. É. Aqui é a área da churrasqueira que ainda vai ser feita. Eu comprei todas as paradas e ele vai instalar agora. A gente vai fazendo aos poucos pra não torrar tudo de uma vez, né? Olha lá. Que isso? Tudo tem luz nessa casa? Olha lá, é o LED dentro da piscina agora. Só gastando dinheiro, hein? Só coloca a mãozinha. Esquenta. Coloquei aquecedor. Aí é bom. Vê se tá quente ainda. Não, mas também tá um calor do inferno, é claro que vai tá calor. Pra Bia entrar. Não, mas tá bom. Porra. A Bia já tomou banho de piscina, não? Sumiu. É, então, é isso que eu tô falando. Olha lá, ela nunca tomou. Então, 6 meses o Gael entrou. Então, 5 meses. 2 meses ela entra. Olha lá, vai fazer balada. Porra. Aqui, ó, fritar, fritação, ó. Já dá até uma. Ninguém mais tá acostumado com isso aí.
Caralho, isso aí é a piscina do... Fritação, filme né? Filme de terror. Não, a gente coloca o Gael e a Bia aqui, vai ser uma doideira. Nossa. É rave. É rave. É. Não, chega, chega. Cortei. Curtiu? Porra. E o estúdio que você conheceu ali? Árvore de filme de terror, olha lá, ó. Coisa boa. É, ai, aqui mora meu tio, ó. Credo. Meu tio mora nessa, né, na casa que tem essa árvore de filme de terror. Seu tio é um fantasma? Ele nessa casa tá abandonada, não tá? É, faz tempo que ele não dá um tapa nela. Ali é o telhado de casa abandonada. Ali, né? Lá. Aquela chaminé ali. Credo. Meu Deus, vou entrar em um minuto. Fernandão, faz bastidores pra mim. Bastidores, aqui. Fernandão. É nóis, é nóis, é nóis. Ô, rapaziada, arrasta pra cima, vai começar agora. É o programa Eu Fico Louco? Programa Eu Fico Louco agora. Programa Eu Fico Louco, arrasta pra cima, a gente vai bater um papo sensacional. Vamos lá, ele é meu amigo. Eita. Ele é youtuber. Ele tá comendo uns ovinhos. Não, é vou comer também pra dar o croque. É SMR. Vamos fazer? Tá. Caiu. Mas o meu quarto, o meu estúdio é do lado do quarto da minha. Eu grito muito, mano. Eu falo muito. Então assim, eu não gosto de gravar. Se eu tô, por exemplo, se eu acordei num dia ruim. Ah, hoje eu não tô muito afim. Não gravo. Ah, vai ver um vídeo de 2015, mano. Não é? Já disse tudo. Aí cada vez eu resumo mais. 2015 eu contei um vídeo de sensível, eu né? Não quero ser insensível. Eu nunca falei nada. Eu tô falando agora. Agora a Azul fazia os stories eu falava com a barriga. Mas aí ela... Eu vou falar com a barriga aqui, peraí. Vai, amor, fala com a barriga. A gente com vergonha. Com vergonha. Não, e é bom falar isso pra quem vai ser pai. Porque pode ter vergonha. Porque cobra, todo mundo cobra. Aí eu falo. É importante ouvir a voz do pai. Não, tem que ouvir a voz do pai. Fala com a barriga. Não, mas é impressionante. Porque assim, aí eu ficava com vergonha. E aí a única coisa que eu falava era... Oi. Mano. Eu vou virar coach. Vamos. Coach eu. Obrigado. Obrigado, viu, mano? Obrigado mesmo. Valeu, meu querido. Sou seu fã também. Vocês são monstros, mano. Obrigado. Cossiano, obrigado. Obrigado, galera. Vai deixando aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho. Momento exato, acabou! Valeu! Juninho, é isso? É isso. Gostou do papo? Sensacional, me divirto, mano. Voltará aqui, vai voltar? Quando quiser, amanhã que vem. Amanhã. É isso, galera. Partiu Guarujá. Bora. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. Por favor, por deixa favor. O like, se inscreva, vamos bater o recorde. O que eu tô brilhante aí? Não, você já bateu o recorde do programa. Eu vou bater uma luz aqui direto. Esse foi Júlio Cossiello, gente. Obrigado, ao vivo, sempre segunda, quarta e sexta. Falou, tchau e... Fui. Uau. Até amanhã, gente. É nóis. Ó, aí você vem participar da live, ó lá, peguei essa porra dessa câmera assim, ah, mano, olha aqui, eu não vou nem mostrar porque tem meus dados, termo de autorização de uso de imagem, ô maluco, você faz, ah, vai pra televisão, vai, ah, pra puta que eu pariu, aonde que eu assino aqui? Ah, mano, que merda, ô mano, você não era assim.